Hola, yo voy a hacer mi presentación en portugués, pero si quieren hacer las preguntas después en español o inglés, pueden hacerlo, ¿ok? Bueno, obrigado, Patara. Bom, recentemente o ponto de troca de tráfego do X.br atingiu picos de 1,3 de 3 teras bits por segundo diários na soma de todas as localidades que a gente opera. Okay? Mais de 80% desse tráfego é exclusivo do X.br de São Paulo, do ponto de troca de tráfego que nós temos em São Paulo. Só que esse grande crescimento de tráfego tem trazido grandes desafios para a gente manter a qualidade de serviço na troca de tráfego entre os participantes desses pontos de troca de tráfego. Okay? Então, a ideia dessa apresentação é eu mostrar um pouquinho desses desafios e o que a gente anda fazendo para solucionar esses desafios e o que a gente está estudando para implementar nos próximos passos, ok? Bom, para quem não conhece, o X.br é um projeto do NIC.br de implementação de pontos de troca de tráfego no Brasil. Atualmente, a gente conta com 28 localidades de pontos de troca de tráfego no Brasil espalhados pelo Brasil, ok? Recentemente, a gente implementou a localidade de Aracaju e Santa Maria, sendo que a maior delas é São Paulo, seguido pelo Rio de Janeiro e Porto Alegre, ok? É importante lembrar que essas localidades não são interconectadas, são pontos de troca de tráfegos distintos, que a ideia é o tráfego ficar local em cada uma dessas localidades, ok? Bom, esse gráfico é um gráfico público que está no nosso site, no x.br. Esse gráfico é um gráfico do dia 3 de novembro de 2016. A gente pode ver que foi um dia onde a gente atingiu 2,02 terabits por segundo de tráfego, de pico de tráfego naquele dia, na soma de todas as localidades, ok? Sendo que São Paulo ali, só São Paulo representa uma grande quantidade desse tráfego, 1,7 tera. Já nesse ano, em junho desse ano, a gente atingiu os 3 terabits, 3,08, ok? Sendo que só São Paulo já passou os 2 teras, aproximadamente 2,4 tera, ok? E se a gente ver mais recente ainda, nesse mês, a gente atingiu 3,61 tera de pico, e a gente pode ver que só São Paulo já está atingindo 3,3 teras de tráfego, tá bem próximo disso. A gente acredita que até nas próximas semanas, aí, próximo mês, a gente atinja esse marco para a gente, né? Sendo que tornando São Paulo cada vez mais um dos maiores, junto com outros Internet Exchanges, um dos maiores do mundo aí em troca de tráfego, ok? Então, a gente pode ver que em menos de um ano, de 2 teras para 3 teras, 50% de tráfego aí, a gente atingiu em 229 dias. Depois, em mais 79 dias, mais 20% de tráfego, 3,61 tera. Em menos de um ano, a gente já está 80% de crescimento. Então, esse crescimento torna a rede muito dinâmica, faz com que a gente tenha que fazer muitas mudanças na rede para suportar, para poder absorver esse tráfego e continuar provendo uma grande qualidade no serviço dos participantes. Então, boa parte desse tráfego, como a gente viu, é do PTT de São Paulo, o que causa a gente descobrir os desafios, a ter os desafios primeiro nessa localidade de São Paulo, que é onde tem o maior tráfego, certo? Então, como tem esse crescimento geralmente ele nos no, vem da necessidade da gente sempre prover mais conexões, porque todos os dias novos participantes estão conectando nesses
pontos de troca de tráfego, e além dos atuais estarem ampliando suas capacidades, aumentando a troca de tráfego e tudo mais. Tá? E isso gera sempre um trabalho recorrente para a gente. A gente tem que prover portas para participantes, a gente tem que aumentar uplinks de equipamentos, tornando uma atividade bem difícil. E até então, a gente trabalhando com interfaces de 10 gigabits entre equipamentos e até na maioria dos participantes, para suportar todo esse tráfego, começa a ficar difícil, já que a gente necessita de vários agregados de portas para fazer a passagem de todo esse tráfego. Okay? Então, geralmente, o nosso ponto central, por exemplo, em São Paulo, e os pontos remotos, os POPs remotos dentro da cidade de São Paulo, que são 30 no total, a gente utiliza sistemas de DWDM de 40 canais de 10 GB. E a gente começou a ver, apesar desse nosso transporte ser em múltiplos de 10 GB, um aumento de participantes em 100 GB. A gente começou a notar que estava começando a causar um problema, porque a gente via flows de participantes muito próximos a 10 GB ou até um pouco mais, e nosso canal seria de múltiplos de 10 GB. Então, a gente estava vendo certas interfaces desses caminhos chaparem ou atingirem 100% de utilização. Além disso, como a gente usa esses sistemas de 40 canais de 10 GB, o máximo que a gente poderia crescer nesse POP específico, em cada um desses POPs, seriam 400 GB de tráfego. Então, a gente começou a atingir esses limites. E, além disso, as portas de 100 GB começaram a se tornar padrão. Muitos participantes começaram a pedir essas portas de 100 GB, e até então a gente utilizava equipamentos com baixa densidade de portas de 100 GB, mais em 10 GB. Okay? Além disso, a entrada de mais participantes, mais tráfego e tudo mais, causa um certo causa efeitos na rede. Por exemplo, como a gente usa um layer 2, esse aumento no número de participantes gera mais ARP, gera mais Neighbor Discover, aumentando a quantidade de broadcast e multicast nessa rede. Okay? E, além disso, alguns participantes, às vezes, possuem roteadores que não se comportam muito bem e começam a enviar pacotes que não são destinados ao XBR para toda a nossa rede, e a gente como é um layer 2, os equipamentos começam a encaminhar esses pacotes para a rede toda, fazendo um unicast fluid. Então, acaba tornando um problema para a gente e a gente causando problemas para outros usuários, outros participantes. Okay? E, além disso, a gente possuía alguns equipamentos ainda exclusivo layer 2, fazendo com que a gente... obrigando a gente a configurar caminhos de VLANs pela rede, que não facilitava muito a dia da operacional da rede. Okay? Bom, o que a gente resolveu fazer para ir melhorando essa infraestrutura? Então, a primeira coisa foi adquirir novos equipamentos com maior densidade de portas de 100 GB para conexão do nosso ponto central, né, do nosso core de rede, com os POPs remotos, que nós chamamos de PICs. Ok? Além disso, nós resolvemos começar a utilizar canais de 100 GB para fazer conexão com esses pontos, utilizando equipamentos DCI, Data Center Interconnection. Então, com o mesmo equipamento de DWDM, num canal que antigamente a gente transportava apenas 10 GB por canal, né? Hoje a gente consegue transportar 200 GB por canal. Então, no novo cenário, eu consigo chegar até 40 vezes 200 GB em cada POP daquela localidade, dando um crescimento muito grande, aí, uma possibilidade de crescimento muito grande para os próximos anos. Ok? Além disso, como eu estava falando,
essa necessidade muito grande de porta de 100 giga, até de participante, hoje a gente vê muito participante, até há pouco tempo atrás, a maioria das pedidos de conexões era 10 giga. Hoje a gente já vê crescendo o número de conexões em 100 giga. O participante pedindo porta 100 giga, que está se tornando mais barato e permite um crescimento maior para esse participante também. Então, no ano passado, a gente tinha na nossa rede 28 interfaces de 10 giga, de 100 giga. E até esse mês, a gente já conta com 180 interfaces, contando participantes e uplinks da própria rede do PTT de São Paulo. Tá? E, além disso, o upgrade de conexões entre nossos suítes, a nossa infraestrutura, tem muito mais efeito quando eu uso essas interfaces 100 giga. Porque antes a gente tinha uplinks aí de até 300 giga, interface de 10 giga, ocupava muito infraestrutura, cabeamento, é difícil de manter. E hoje, com essa interface de 100 GB, eu diminuo isso, o operacional fica muito mais simples, mais tranquilo, ok? E, além disso, como eu tinha falado anteriormente, nós temos os problemas das proteções que temos que fazer na nossa rede para evitar que os participantes causem problema para a própria infraestrutura. Então, o próprio broadcast, o multicast, que está crescendo muito na nossa rede, a gente tem aplicado alguns rate limits para limitar isso, mas a gente também anda testando, espera implementar em breve, soluções como o ARP Sponge para diminuir a quantidade de ARP na nossa rede, e o VPN com ARP Suppression, e até estudando a possibilidade, às vezes, de colocar MAC estático para cada participante na nossa rede. Então, a gente, além de atribuir IP, também, às vezes, atribuir um MAC address para cada participante, para a gente realmente saber qual é o MAC que estará naquele ponto. Okay? E, além disso, a gente deseja aumentar a nossa rede MPLS em cada PTT, fazendo esse VPLS, esse grande Layer 2, atingir mais, cada vez mais as bordas da rede mais próximo do participante para poder diminuir um pouco a quantidade de configuração por toda a nossa rede. Sim. Bom, é isso, na verdade. A ideia era mais um overview mesmo dos nossos desafios atuais. Tá? A gente acha o projeto do PTT, o XBR, está tendo um crescimento muito grande. Isso é ótimo para a nossa internet no Brasil, para a nossa infraestrutura lá. Mas também existem problemas que a gente precisa tratar e está sempre disposto a estudar para poder garantir que essa infraestrutura continue funcionando como deve e trazendo melhorias para a internet. Okay? Bom, obrigado. Alguma consulta? Alguma consulta? Ô Fábio, tudo bem? Uma pergunta. Em relação ao planejamento de capacidade de vocês, a gente está chegando num cenário agora no Brasil que estão sendo comissionados até 2018 3 novos cabos submarinos e você tem mais ou menos uma gama de pequenos e médios ISPs, a gente tem como falar de 2.000, 3.000 ISPs, que estão se estruturando e passando infraestrutura para chegar a um ponto de troca de tráfego. Né? Uhum. Então, pelo que você mostrou, eu não sei se a palavra seria despreparo ou não, mas vocês meio que foram pegos de surpresa com esse avanço da infraestrutura. Né? Como é que vocês estão pensando fazer para um pipeline, para uma visão de 4, 5 anos? Porque entendo que desenho de rede acaba que você, e capacidade, você planeja em larga escala
para atender um grande tempo, né? Uhum. Vocês estão pensando em alguma coisa parecida? Essa é a primeira pergunta. E a segunda, a questão de solução para, por exemplo, EVPN, se vocês já chegaram à conclusão se vale a pena usar em larga escala ou não. Tá. Sobre a primeira pergunta, sim, a gente já está pensando mais a longo prazo. Até o que a gente sofreu bastante é que a quantidade, os equipamentos de 100 GB com grande densidade de porta surgiram mais recentemente. Então, a gente veio de um processo recente aí de homologar novos equipamentos e testar equipamentos que demorou um pouco para até achar o equipamento que serviria para a nossa estrutura. Então, mas agora a gente continua planejando, porque a gente sabe que pelo menos em média, por ano, a gente acaba dobrando a capacidade, a quantidade de tráfego em nossa rede. Então, a gente está pensando, sim, um pouco mais a longo prazo para suportar isso, inclusive com esses equipamentos novos, a gente, por Pix, aí, 40 canais vezes 200, a gente vê uma possibilidade desse crescimento bem maior. E a segunda pergunta... O uso em larga escala de VPN. Ah, tá, sim. A gente já fez vários testes, ainda não está, tipo, eu vejo como uma solução escalável aí, até para a quantidade de equipamentos que a gente tem na localidade de São Paulo, mas ainda não fechou isso. Tá, como obrigado. Como graças. Obrigado.